47 anos, surgia a primeira emissora de televisão da Bahia, a TV Itapuã. Uma novidade que interferiu e principalmente registrou de maneira surpreendente os hábitos e costumes do povo baiano. Pioneira nessa nova mídia, a TV Itapuã contribuiu para o crescimento do setor publicitário baiano, gerando empregos e aquecendo o comércio local. Além disso, fortaleceu a cultura e os valores regionais, servindo de escola para muitos dos profissionais que hoje trabalham e fazem da televisão baiana uma das mais profissionais do Brasil. Em 1997, a Rede Record compra a TV Itapuã, que passa a transmitir a programação da Record de São Paulo. Mas era preciso manter a proximidade com a comunidade local, falar a sua língua e desenvolver um forte trabalho de integração comunitária. A TV Itapuã voltou a investir com força total na produção regional, trazendo informação, entretenimento e prestação de serviços diariamente a milhares de telespectadores em toda a Bahia. Desde então, os investimentos em tecnologia não pararam. Esta foi a primeira emissora da Bahia a adquirir uma unidade móvel digital com o que existe de mais moderno na área de captação e transmissão digital. Toda essa tecnologia possibilitou a emissora dar um show de cobertura no Campeonato Baiano 2007. Foram mais de 40 jogos transmitidos com muita qualidade e profissionalismo da equipe da TV Itapuã, resultando no sucesso em audiência alcançado. Outro sucesso de público e audiência que já faz parte do calendário de eventos da Bahia é o Projeto Verão da TV Itapuã, o Bom Demais na Praia. Uma arena montada durante 8 dias na praia de Jaguaribe, levando diversão para mais de 3 milhões de pessoas. Logo em seguida, fizemos a cobertura do Carnaval 2007. Foram mais de 40 horas de transmissão. A TV Itapuã levou da Bahia para o mundo, através da Record Internacional, os melhores momentos do Carnaval 2007. Alegria. A TV Itapuã é uma emissora que é a cara da Bahia e que possui em sua programação características principalmente voltadas para a comunidade baiana. Através do programa Balanço Geral, a TV promove ações de responsabilidade social e leva esperança e oportunidades ao povo. Prova disso é o Balanço Geral nos bairros, uma ação social que disponibiliza serviços para a população de bairros carentes. Hoje vocês estão presentes ao início de uma nova fase no jornalismo baiano. A TV Itapuã apresenta o primeiro Newsroom do Nordeste, o segundo maior da Rede Record. Uma completa e moderníssima estrutura integrada de jornalismo que vai dar mais agilidade e interatividade à informação. A união perfeita entre tecnologia e profissionalismo. E quem ganha com isso é a Bahia. A Bahia e os telespectadores, anunciantes e parceiros comerciais da TV Itapuã. Parabéns à TV Itapuã.
Parabéns ao melhor e mais bem equipado núcleo de jornalismo da Bahia.